passado, porque eu sou muito fã dessa série e não quero que esse quadro vá pro lixo. Ah, eu tenho quadro de funk e não de funk com alta qualidade. Isso parece que foi feito no camelô. Tem como deixar esse troço mais rápido. Muito diferente do Leon's World, que você pode acompanhar todos os episódios e nunca cansa. Ah, então isso é uma competição, né? Vamos ver de qual dos dois são os melhores. Com a minha MPX tem que ser com a paciência. Que é paciência, porque você sempre andava com alta velocidade e agora tá com essa lentidão. Por que você não anda mais rápido? Para economizar mais gasolina, né? Porque essa rua é reta e longa, né? E se perder a gasolina, eu não vou deixar meu carro aqui aí, no meio da rua. Você. Mas Davi, a gente fez isso. E também nada vai me convencer aí, mas colamos os planos. Mesmo se for alguma coisa importante pra vocês, ou até importante para mim, eu vou continuar lento até que eu chegar. Davi, cadê o Lucas que nem apareceu nesse episódio? Eu acho que ele tá decorando com a... Mas que merda! Mas e o sorvete?